Mário Sérgio Cortella. Oh. Bom dia e muito obrigado pela presença, pela visita que você nos cê faz. Você sabe hoje. que eu frequento há tanto tempo a Livraria Cultura. Você sabe que eu me formei em filosofia e quando eu estava na universidade, você era criança ainda, isso já faz eu sou. uns 40 <laughs> e tantos anos, eu estava na universidade, a Livraria Cultura sempre foi minha referência, né, de, não só de aquisição de livro, também como de desejo. Né, a gente passeava, e passei até hoje, pelas estantes pelos lugares né, com um gosto imenso. E a melhor coisa é poder dizer isso sem demagogia. Porque as situações em que você vai conversar com alguém numa sala de visita, isso é simpático só para ser simpático. Mas, como diz uma antiga frase, só os antipáticos são sinceros. Então, eu bom, não quero ser Só me resta agradecer muito. Muitíssimo obrigado pelas palavras e pela presença bom, de novo. Que bom. Cortella, hoje a gente vive nesse país, Tempos muito difíceis, muitos me dizem que nunca viveram uma crise desse tamanho. Eu sei que você não tem essa varinha mágica imaginária que eu estou tendo aqui agora. Se você tivesse o poder, qual seria a primeira coisa que você consertaria no Brasil? Olha, eu utilizaria a palavra que você fez agora, que é de consertar, mas com C isto é, produzido na concertação. Né, a ideia de consertar que uhum. aquilo que foi ouvir. feito na Espanha ouvir e conversar fazer um concerto isto é uma agregação de forças e inteligência na nação em que homens e mulheres de várias formas e grupos pudessem de fato de modo direto transparente sincero sentarem e pensarem num projeto nacional que não fosse nem exclusivista que não fosse egoísta que não fosse sectário isto é Vamos usar uma palavra antiga, homens e mulheres de bem, de vários lugares, de vários modos, que pudessem pensar um país que não degradasse seu futuro, que não ofendesse Stefan Zweig, né, quando ele disse que nós seríamos o país do futuro, que não agredisse a nossa capacidade de decência. Isso é um sonho, mas ele não é um delírio, né, porque a diferença entre sonho e delírio é que o sonho é um desejo factível. E o delírio é um desejo que não tem possibilidade né, de realização. E eu tenho, sim, isso como minha primeira ação. Mas, Pedro, eu vivo hoje uma alegria cívica né, pelo que o país está vivendo hoje. Eu não estou feliz por conta da encrenca, da dificuldade, da turbulência. É dolorido, mas é necessário. Nunca, nunca nós conversamos tanto sobre o Brasil como atualmente nos últimos quatro 5 anos. Se eu fizer uma pergunta agora para você, eu não vou fazê-la, né, porque nem eu conseguiria responder. Mas se eu pedir para você me dizer o nome de cinco jogadores de futebol da seleção brasileira, dificilmente você saberá. Com Mas certeza, se eu pedir para você <laughs> e para qualquer um na esquina, o nome de cinco ministros do Supremo Tribunal Federal, todas as pessoas saberão. É isso é um, algo absolutamente encantador. É dolorido, é difícil. Por isso, a minha primeira medida, né, de maneira não autocrática, mas dentro de uma organização de convocação, uma concertação. Isto é, fazer um concerto de vontades, necessidades, porque nós temos muitos, muitos projetos né, e muitos processos de governo e poucos de nação. Isto é, aquilo que é a combinação. Vou te dar um último exemplo nisso. Quando o Abraham Lincoln foi eleito, de maneira improvável, né, aliás, ele era o último probável naquela eleição né, em 1860 nos Estados Unidos, porque ele não tinha nenhum tipo de ascendência, era mais pobre, vinha lá daquela gente chamada de um interiorzão norte-americano. E ele foi eleito contra três homens poderosíssimos e ele os venceu os três. E qual foi o primeiro gesto dele? Cada um daqueles que ele derrotou na eleição foi por ele chamado para ser ministro, lá chamado de secretário de Estado. Todos os três adversários do Abraham Lincoln. Foram secretários de Estado do governo dele. E não que ele colocou em secretarias mais decorativas. Ao contrário, o secretário de Economia, o secretário de Relações, esse é um gesto de concertação. Nosso país tem que abandonar um pouco a idiotia né, nessa área e enxergar aquilo que é, Pedro, de fato, a noção de uma nação de futuro em vez de ficar dentro daquilo que é a política pequenininha, né, comezinha, meio cheia de milindre e é claro, da patifaria que né, que existe em larga escala. Você, Cortella, acabou de falar uma coisa, acho que da maior importância. Eu queria te fazer mais uma pergunta em cima disso que você acabou de citar. Por que neste país, infelizmente, ninguém tem a capacidade de dizer você fez uma coisa bacana? Eu tive uma ideia que eu posso melhorar o que você fez. Por que isso não acontece no Brasil? Em algumas formas, nós temos uma democracia que é muito recente. Nossa disputa política ela é muito recente no Brasil de maneira mais estruturada. De alguma maneira, você sabe, nós vivemos, por exemplo, nos 300 anos né, da nossa formação colonial, era um governo colonial. A nossa independência foi proclamada pelo colonizador, né, em 1822, que aqui ficou e deixou aqui aqueles que com ele vieram já para a dominação. Isso significa que a primeira vez, depois de 389 anos de história, que nós tivemos alguma possibilidade de dominar o próprio destino foi com a proclamação da República né, em 1889, mas foi feito sem a participação popular. Isso significa que o Brasil tem sucessivos planos de governo, mas não tem planos de nação. Isso significa também que o governante ou a governante eleito, ele não se compromete com um projeto que a nação deseja naquela direção. Exemplo concreto, que é uma área minha, é, a gente não pode ter né, um projeto de educação que seja de governo. Ele tem que ser um projeto nacional, isto é, estabelecer metas e prazos por uma década e aquele ou aquela que for eleito tem que se comprometer com aquilo. Ele não pode alterar aquilo que foi combinado como sendo o resultado de uma negociação multifacetada. O que, que nós fazemos? O prefeito ou a prefeita que assume, de fato, como você lembra, desmonta, né, parte do trabalho anterior, que ele considera que aquilo é elevar né, o seu adversário. Isso é tolo né, e é antinacional, é antipatriótico, é né, alguma coisa que, de uma certa maneira, ofende nossa percepção de decência. Eu gosto e já vi isso em vários lugares. Quando o governador é eleito, ou o prefeito ou a prefeita, dá continuidade a alguns programas. Uma das coisas inteligentes que nós tivemos no Brasil nos 30 anos mais recentes é que, por exemplo, nos dois primeiros governos do Fernando Henrique, houve uma elevação forte da qualidade da educação pública. Mas ela chegou num patamar que ainda não era suficiente, como não é até hoje. Nos dois primeiros governos do Lula, houve uma elevação daquilo que tinha sido feito no governo do Fernando Henrique, se aproveitou aquilo que era, por exemplo, o Fundef que era o Fundo de Financiamento da Educação Fundamental, e se criou o Fundeb a partir dele. Não foi largado, não foi abandonado. E se fez então a educação básica. A grande questão é que se a gente correr o risco, algum governante pega e retroage nessa direção. E aí sim, é absolutamente negativo, porque é impatriótico. É impatriótico. E é faz. por isso que o Brasil tira notas tão ruins na escola? Olha, há uma diferença, você sabe disso, entre a escolarização e a educação. Nós vamos mal na escolarização, mas nós somos, Muito, uma, não? É, nós somos a nação de número 66 né, em condições educacionais. Como que fazer para melhorar? Mas a nossa isso? população não é mal educada. Por exemplo, vou te dar um exemplo que é banal. Dificilmente hoje à tarde, no interior da Alemanha, que é um país ultra desenvolvido, uma, entre aspas, velhinha alemã vai retirar a aposentadoria dela no banco com cartão magnético. <laughs> Aqui, qualquer um de nós utiliza para tirar a pensão. Né, Para votar, nós somos o único país do mundo que faz uma eleição eletrônica em que a população tem que dominar um pouco aquela tecnologia. Por que eu estou dizendo isso? Nós temos uma baixa escolarização, mas não temos um nível de educação em relação à operação do mundo que é tão restrito. Porque se fosse tão automático, nós não seríamos a 66 nação em condições escolares e a número E a cada sete ano pior, descemos cada então, ano. Mas em economia, nós somos a sétima. Para as pessoas que fazem um vínculo automático entre educação e crescimento econômico, nós temos uma contradição que tem que explicar. Como é que nós somos o país 66 em educação e o sétimo PIB Necone. do planeta? Significa o quê? Se a gente elevar a nossa educação escolar, nós vamos ser o primeiro? Não é assim tão automático. A educação se espalha também pela mídia, pelo acesso às discussões, por intermédio né, da sobrevivência da pessoa. Nesse sentido, é, a capacidade. De escolarização brasileira ela é muito restrita, mas a capacidade funcional né, do brasileiro é muito forte, porque a necessidade fez com que se aprendesse a lidar até com algo que o resto do mundo depois adotou. Quando os aparelhos celulares telefônicos apareceram e havia duas ou três operadoras, algumas delas ofereciam a possibilidade de se falar gratuitamente entre a mesma operadora. O burguês, né, o cara de classe média como eu, ele se ele quisesse fazer isso, ele tinha que comprar né, um outro telefone com outro chip. O pessoal do mundo da realidade concreta, dado que o mundo de poeta não tem pernilongo, né, ele pegava o aparelho dele e trocava o chip toda hora. Ele pegava de uma operadora para aquela, ele ia ligar para outra parede e ele pegava o outro. O que a indústria fez? Criou depois o celular que admitia dois ou três chips. Ora, um povo que é capaz de fazer uma coisa dessa, de criar uma invenção mundial, não pela intenção, mas pela necessidade. E vai trocando chip para poder falar com o seu parente em todos os lugares, né? coisa que o burguês fica assustado, porque exige criatividade. Tem uma frase, Pedro, que é assim: Como é que esse povo vive com esse salário? Ué, a pergunta tem que ser respondida. Ele não está morto. Ele está vivendo. Como é que ele vive? Com criatividade, com inovação. Isso é educação também, não é escola. Mas vive com uma coisa magnífica, que é a solidariedade. Por exemplo classe média nada solidária. as pessoas moram em prédios e não sabe o nome do vizinho da porta da frente. Ela só sabe quando morre porque aparece um aviso no elevador que tem uma, um culto, uma missa, algum tipo de cerimônia. Agora, a família de classe média não sabe nem o que faz com um pai ou mãe idoso. Fica uma discussão entre os irmãos para onde vai morar. No meio da pobreza, isso não é uma questão, né? A frase é onde come cinco, come sete. Pega fogo num barraco, por exemplo, numa favela na cidade de São Paulo onde eu moro, a dona da casa ao lado que não pegou fogo fala bom traz para cá seus filhos há uma solidariedade muito forte isso é educação o que é bonito educação moral e cívica que é não, bonito não. classe média tudo covardado né? tudo gente que não sabe o que fazer quando tem encrenca. por isso que vive em apartamento né? tudo cada um num cantinho tenho... né e vive a nação também cortella tá. né? é na sua na sua percepção me diga alguma coisa ou algumas coisas que funciona para todos os brasileiros Olha, a primeira coisa que funciona é a nossa capacidade de uma sensibilidade musical que veio da nossa multifacetação étnica. Nós somos um povo que mesclou né, uma diversidade tamanha de outras culturas que no campo da música, no campo da alimentação, né, no campo da comunicação literária e poética, nós somos desde capazes de fazer um haikai, que é uma coisa oriental. quando Explica Leminski... o que é um haikai. Aqui ah? tem muita gente que nos vê e não sabe o que é um haikai. Eu sei, sei, um haikai, sem imaginar que é uma coisa que os orientais fazem, né? que é um tipo de poema com uma métrica extremamente curta, quase que em três quase, linhas. Quase né? um origami. Quase um origami, nesse <laughs> sentido. Leminsky, meu conterrâneo, na é de Curitiba, eu nasci em Londrina. Tudo que li me irrita quando ouço irrita ali. <laughs> Outra. Pra que ela feia? Na vida ninguém paga meia. Isso é outro haikai. Ora, nós somos capazes de fazer haikai e somos capazes também de fazer o que fez Olavo Bilac, que tem um poema chamado No Meio do Caminho, que é, claro, uma reprodução do que seria a primeira frase né, da comédia de Dante, Del mesmo dele Del Caminho. Né? É claro que nós temos condição de fazer aquilo que um dia Virgílio fez com a Eneida né, e aquilo que é atribuído né, a Homero, que é a Ilíada, a Odisseia, Era. não do mesmo modo, mas sem imaginar o que, que significou os sertões dos Esclírito da Cunha. Essa mesca de literatura, tudo que Shakespeare influenciou, Machado de Assis, tudo que a gente encontra em né, Guimarães Rosa, que se aproxima um pouco de Amy Joyce, na capacidade de criar, inclusive, conceitos, terminologias. E, assim, ué, e na comida? Na comida nós temos de tudo. Nós temos um país que tem Beirute, que não existe no Líbano, né, porque não existe Beirute no Líbano, <laughs> exceto a cidade. Né. Nós temos modos de vivência que ela graça por toda uma nação que mesclou São Paulo, que é a cidade onde mora, ela tem uma diversidade, uma diversidade religiosa. Nós convivemos né, com culturas que são tão densas e tão diversas, que ao se agregar elas dão potência. É isso, que isso é o que nos dá uma certa identidade nacional. Mas como isso funciona na prática, se no Brasil a gente vê é, a Constituição sendo violada, não, eu não sei se o texto é exatamente esse que eu vou citar, que somos iguais perante a lei, quando a prática a gente está careca de ver, como eu, ah, que não é verdade. Não claro, somos iguais. É água, Por que, é que tem gente que tem benesses ao se aposentar, tem privilégios, salários, do público e do privado? Por que, que isso acontece, na sua opinião? Porque nós tivemos Essas... a construção de uma nação sem a participação popular mais intensa. Isto é. Tanto a nossa independência foi feita pelo colonizador, quanto nossa República foi proclamada por um monarquista, que aliás era o ministro da guerra do Dom Pedro II, quanto a nossa ação no mundo cívico do cotidiano ela é muito restrita. Nós não vamos às ruas né, em relação à organização e protesto, e quando fomos, houve um certo desconforto em relação ao aparelho de Estado, que entende aquilo como sublevação. Né? e não como uma manifestação livre. Agora que nós começamos a usar a rua e tomar a cidade como nossa. O Brasil viveu durante muito tempo que a gente chama de uma plutocracia. Né? Pluto, você sabe, em grego antigo é rico. Plutocracia é né? um poder da riqueza que não admitia de maneira alguma que se estabelecesse a ideia de igualdade legal como sendo uma igualdade real. Todos somos iguais perante a lei desde que eu não tenha a igualdade real. Isto é, se eu for detido e eu cortela, como eu tenho curso superior, eu fico até transitar e julgado numa cela à parte, para não misturar, né, para brincar aí com o Chaves, com essa gentalha. Né? Então, nesse sentido, né, se você observa, a Constituição de uma República, que, embora ela tenha colocado na norma, na lei, aquilo que seria correto, ela é uma república de privilégios. Nós não podemos confundir qualidade com privilégio. Te dou um exemplo bem comum. São Paulo é uma cidade na qual se come muito bem. Quem come? Quem come o quê? São Paulo tem mais de 280 cinemas, tem mais de 110 museus. Né? Beira, beira, há mais de 260 teatros de todos os tamanhos. Quem pode frequentá-los? Isso significa que há uma diferença entre qualidade e privilégio. Tanto que quando você rompe o privilégio. E cria na nossa cidade um lugar de exposição, de frequência. Quando você abre, por exemplo, na pinacoteca, né, algo que mostra a possibilidade da, da população frequentar, ela vai, porque aquilo é o equipamento ao serviço dela. O Teatro Municipal da Capital Paulista, que é uma coisa magnífica, uma obra do Ramos de Azevedo, um dos melhores teatros do mundo, embora ele seja sustentado com dinheiro coletivo, pouca gente nele entrou e sentou-se lá para fruir. Né, um espetáculo. Ora, por que eu estou insistindo nesse ponto? Porque é claro que essa distância entre o legal e o real é que nós não podemos esquecer uma coisa, né, Pedro? Há é uma diferença entre direito e justiça. É, tem muita coisa que está no campo do direito, mas que não está no campo da justiça. Assim como há 150 anos era parte do direito de ser proprietário de outro ser humano. Assim como até há 50 anos eu podia espancar. Meu filho, né, sem nenhuma dificuldade, isso seria entendido como propriedade. Meu filho é meu, eu faço o que eu quero. Assim como até há 30 anos, se eu assassinasse uma mulher em nome da honra, eu ia para a e ia ser absolvido por 7 a 0. Então, nem sempre o que está na lei é o que é justo. E nem tudo que é justo já está na lei. Cortella, vamos falar um pouco sobre livros. Sei que você é o autor de inúmeros. Quantos livros? Você 30 já livros, eu publiquei até 2000. Até 2016. Mas a tem minha intenção, um no forno aí. Tem três no forno. Três no forno. Três então, para 2017. Aguardem. Para esse ano. Por que, que o índice de leitura no Brasil é tão baixo? O número de leitores por exemplar é tão pequeno. Eu queria que você desse uma ideia. O que, que podemos fazer para que o número de leitores por exemplar fosse maior? Porque o livro já foi adquirido. A pessoa leva para casa. E não é consumido. Ou ninguém mais lê. E moram lá várias pessoas, quatro, cinco, pai, mãe, filhos, etc. E o livro não é consumido. Qual é a razão disso? Há duas fontes muito fortes para isso, Pedro. A primeira é uma desescolarização muito acentuada. Nós somos um país em que até 1950, metade da população não era letrada. Metade. No ano de 2017, ainda existem 12 milhões, 12 milhões... É quatro vezes a população do Uruguai, é mais do que a população da Suécia, é mais do que a população de Portugal. Mas esse é o número de desempregados então, não, também. Também, mas não coincide uma coisa com a outra. Né? É, há 12 milhões de homens e mulheres com mais de 15 anos de idade que não leem o lema da própria bandeira. Certo? Nós somos um dos poucos povos que tem uma inscrição alfabética na bandeira. Ordem e progresso. Que ordem é essa? É, que e você tem progresso progresso. Aí, progresso é possível. 12 milhões de pessoas não leem o lema da própria bandeira. Então a gente tem um analfabetismo adulto, acima de 15 anos de idade, que é muito forte, que, portanto, faz e fazer o acesso a livros. A capacidade de universalização do ensino fundamental, que é o antigo primário e ginásio, agora com nove anos, ela é muito recente na nossa história. Num país que vai fazer 517 anos, nós não temos ainda 30 anos, 30, não dá 10% dessa universalização. E há um fato adicional, que é mais histórico e que você conhece. Nossa formação colonial ela foi de natureza católica. E no mundo católico, isso é uma responsabilidade da igreja em si, é uma questão cultural. Há uma crença de que entre você e Deus existe um sacerdote que faz a intermediação. Isso significa que se eu quiser falar com Deus, hoje não mais, mas até há pouco tempo, se eu quiser orar e ser salvo, eu preciso de um intermediário. O protestantismo, primeiro luterano e depois calvinista, partiu de um princípio: de que Deus já falou conosco. Onde ele falou? Num livro. Isto é, numa coleção de livros, numa Bíblia. E que se eu quiser falar com Deus, eu tenho que ler. Se eu quiser falar com Deus, não preciso de ninguém que fale por ele. Eu vou direto na fonte, no livro. Fonte primária, diriam alguns. Pois bem, todos os países que tiveram formação reformada dentro do cristianismo. Desenvolver como primeiro lugar para salvar a alma a alfabetização. Você tem que ler para ter a alma salva. Numa sociedade como foi o mundo católico na sua formação, em que para você ser salvo, você tinha que rezar, por exemplo, no idioma até 1966, que era o latim, que não era falado por ninguém, o culto católico, que a missa era copada em latim de costas para o povo. Isso significa que numa nação que é hegemonicamente na origem, de base católica, em que não havia necessidade de formar escolas de alfabetização, a educação escolar e nela a alfabetização não era um princípio religioso. Se você observa, nas culturas onde o livro entrou com força, como é o caso, por exemplo, nas escolas islâmicas, né? a própria expressão, que nem sempre né, a gente aprecia tanto, que a ideia de Al-Qaeda né, significa a escola, lugar de estudar. Para quê? Para aprender a ler. Para ler o quê? Para ler o Corão. Então, meninas estão fora e várias delas, mas meninos têm que lê-lo. Se você olhar no mundo grego antigo, os meninos e meninas eram levados a aprender né, a leitura, porque isso era sinal de você ter pertencimento de classe. Agora, entre nós, né, a ideia de leitura, ela, do ponto de vista de salvação da alma, não era tão importante até meio século. E para a salvação do corpo, deixa que o outro lê por mim. <laughs> então, claro que a gente tinha que chegar no século XXI. Meio atropelado nessa história. Quando Monteiro Lobato disse que um país se faz com homens <laughs> e livros, livros, e chegou a fundar uma editora um dia, né, ele fez uma coisa que eu acho tão triste na minha trajetória, Pedro. Eu fui secretário de Educação na cidade de São Paulo, e eu tenho admiração imensa por Monteiro Lobato. E não só ele fez uma fase belíssima, mas eu fiquei triste por uma coisa. Claro que eu não teria direito de ficar, mas fiquei. Um dia eu fui a uma escola na Zona Leste da capital paulista. Numa área bem periférica, onde havia à noite escola de alfabetização de adultos. E nessa escola, eu estava lá durante o dia, e eu vi um casal, né, um senhor de uns 90 anos e uma senhora de uns 80 e tantos, você eu sabendo depois, limpando o jardim. E eu perguntei para eles: o que vocês estão fazendo? A gente está limpando o jardim. e falei: mas por quê? Ah, porque a gente quer ajudar a escola, porque a escola está nos ensinando a ler à noite, a gente queria retribuir, era uma escola pública. E eu falei para ele, o que, que o senhor fazia na vida? Ele falou, ah, eu fui pedreiro a vida toda. Eu falei, pastor, a senhora? O que, que a senhora fazia? Ela falou, olha, eu trabalhei 30 anos com um homem que escrevia livro, ali perto de Taubaté. Eu cozinhava para ele, eu comecei com 14 anos, e até quando ele morreu, em 1948, eu ainda estava ali com ele. E eu gosto demais desse homem, porque ele escrevia livro e eu nunca consegui ler um livro dele. E ele gostava tanto da minha comida, então eu a mesma agora que eu tô mais velhinha, <laughs> Aprender a ler para poder ler os livros. Que maravilha. Dele. Que linda a história. Eu falei, como chamava você, rapaz? Eu falei, um rapaz? Ele era o seu Zé Lobato, o seu Zé Monteiro Lobato. Quase que ele sentado. Porque, primeiro, me deu uma alegria mesmo encontrar alguém que conheceu o Monteiro Lobato pessoalmente. Segundo, me deu uma raiva do Monteiro Lobato. <laughs> né? Como é que um homem que passou a vida escrevendo livro e lendo livro deixou alguém que trabalhava na casa dele sem alfabetizar? O que, que você sugere para os pais que nos veem e ouvem para estimular os filhos a ler. Tem que ler, lei de pequeno. Tem que Como ler é que pra faz eles. isso? Senta você com ele um à noite. Dá um recado, por favor. É, você senta com ele à noite e lê alguma coisa. Pede para ele também contar histórias para você. Porque todo livro é uma história contada, seja na ciência, na literatura em geral, na ficção, não ficção, autoajuda, esoterismo, seja lá o que for. Né? Ela é uma história contada. Pedir para a criança inventar uma história, mexer na imaginação, fazer com que o livro fique circulando. Crianças leem muito quando os pais leem. Quando o exemplo. Tem, Dar antes, o exemplo. Claro. Né? Quando você tem uma mãe que guarda livro, como é o teu caso, na trajetória, ser um dião, não só né, alguém que lida no mundo da cultura livreira, mas alguém que lida com essa questão, é quase algo como você gosta de cozinhar, porque na tua família as pessoas gostam de cozinhar e fazem disso algo prazeroso. Né? Tem pai e mãe que ensinam o menino até a praticar algum esporte, porque ele gosta daquele esporte, e a criança vai na mesma rota. Pois bem, a leitura não é a mesma coisa... Agora, tem que ser a leitura que é prazerosa. A leitura no Brasil ela foi colocada para nós na escola como uma obrigação quase que torturante. A professora dizia para você assim, aproveitando que vai ter um feriado, vocês vão ler Mãos Caramazov e do Dostoiévski. Começar por aí. Você já imaginou? O que, que a gente fazia? Ficava com raiva dela, porque aproveitar um feriado Além não do é ter do... Aí você chegava em casa, você pegava o livro... Viu o número de páginas que ele tinha, <laughs> dividiu o número de páginas pelo número de dias que você tinha para ler, e você ia ler três, quatro páginas por dia. Quando um livro é bom e você gosta, você não quer que ele acabe. Quando eu estou lendo um livro bom, eu adio a leitura do final. Eu sei que faltam três, quatro páginas, eu levanto, vou dar uma volta, eu não quero que ele termine. Eu fico insatisfeito na leitura. Por isso, colocar a leitura como uma forma, porque é muito importante, gente, de tortura, de suplício. Claro, que você vai ter uma. Nós passamos décadas, você e eu na escola no Brasil, fazendo uma coisa incrível, aprendendo gramática e sintaxe. Se eu perguntar para você, não vou perguntar, mas se eu perguntar também para quem não está assistindo, você estudou 14 anos de língua portuguesa? 14. Se eu perguntar qual é a diferença entre um adjunto nominal e um complemento nominal, você não sabe. Mas se você lê um livro gostoso, no meu caso, um dia eu li meu pé de laranja lima, nossa! Todas as histórias estão na minha cabeça. José Mauro de Vasconcelos. Angústia. José Mauro de Vasconcelos. Um dia eu li Angústia, do Graciliano Ramos, Vidas Secas, até hoje eu lembro da Cadela. Você já imaginou? E ô, a diferença entre o adjunto abdominal e o complemento abdominal? Nem vou falar aqui, porque eu não sei. Mas para isso para que isso aconteça, o que, que você precisa? Ficar calado, concentrado, confortavelmente claro. e quieto. Claro, a leitura, Não dá para ler na A leitura, é como é um mergulho interior, é, aquilo que Descartes chamava de viagem para dentro. Né? Ele falava que havia uma viagem para o mundo, que é aquela que você sai para fora, e uma viagem para dentro, que é o um mundo da beleza. Ela precisa sim que você tenha uma certa concentração, um certo lugar. Ah, por exemplo, eu utilizo às vezes para poder ler em alguns espaços, quando eu estou no aeroporto no avião, eu coloco um fone de ouvido sem música, apenas para eu reduzir um pouco o nível né, de ruído no ambiente e vou fazendo. Claro que ela exige um momento, está um instante, é, ela exige uma outra coisa. Né? Eu, várias vezes, com os filhos, a gente fazia em casa, de propósito, né? a ideia de a semana sem televisão. Claro que eu não sou contra a televisão, seria tolo, mas a semana sem TV. Houve uma época que a MTV no Brasil, quando ela era dirigida por brasileiros, ela fazia uma campanha, não sei se você lembra, de vez em quando parava a programação, o clipe, e aparecia assim, vá ler um livro. E ficava uhum. um slide no ar... Ficava um slide no ar, quase uns cinco minutos. Vá ler um livro. Isso uma TV fazendo. Ora, isso provocava as pessoas. E nesse sentido, precisa ambiente, precisa prazer. A gente nunca pode esquecer, e você sabe isso melhor que eu, que a palavra saber e a palavra sabor são a mesma em latim. Tanto que o um lusitano diz, essa água me sabe bem, no sentido de que ela é apreciável, é palatável. Quando a gente não encontra sabor, Naquilo que a gente precisa e gosta de saber, aí fica mais difícil. O que é gostoso numa conversa, numa sala de visita? Que a gente tem tempo, lugar, estrutura, pra gente falar daquilo que nos encanta. É isso que é bom. O livro tem que ser encantador. Ele não pode ser algo que seja torturante. Ele é fonte de conhecimento, é fonte de informação, é fonte de alegria, é fonte de preocupação, é fonte de desespero. Mas acima de tudo, é fonte. Ele não exaure. Ele alimenta, ele nutre. E essa nutrição a família precisa partilhar com os filhos como sendo uma coisa prazerosa. Cortela, nós aproveitando a deixa que você deu, vamos fazer um intervalo para um copo d'água. A gente volta logo, logo. Com alegria.